Para conhecer de perto o mundo dessas mulheres, viajamos para o sul do país. A catarinense Jéssica tem uma rotina fora de qualquer suspeita. Eu ando de bicicleta, adoro fazer exercício, né? Na rua, não dá bola pra ninguém. Se vocês quiserem me procurar, vocês já sabem onde me encontrar, né? Entre quatro paredes, a Jéssica, estudante certinha, fica pra trás. Entra em cena Jessie Ledux, a personagem que ela criou na rede. Eu vou fazer agora uma coisa que todo internauta homem sonha: entrar no quarto de uma cangirl. E por que dos bichinhos de pelúcia? Tem um fetiche de que você é uma adolescente. Exatamente. É uma coisa que chama a atenção deles. A história de Jessie é bem parecida com a de outra cangirl. O chat privado começou. Do seu quarto em São Paulo, Lurdinha também leva homens de todo mundo à loucura. Trabalho em casa, faço o horário que eu quero, trabalho o dia que eu quero e ganho dinheiro. A diferença de idade entre Jéssica e Lurdinha é de 12 anos. A modelo de Santa Catarina tem 22 e a de São Paulo, 34. Mas elas mudaram de vida exatamente na mesma época. Dois longos e maravilhosos anos. As duas também descobriram a profissão de uma forma parecida. Estava navegando na internet, eu vi uma matéria interessante sobre esse mundo virtual. E isso me interessou muito, né? Eu já estava de saco cheio do meu antigo trabalho. Como eu estava desempregada, precisando de dinheiro, eu resolvi fazer um teste. E eu uni o útil com o agradável e tô aí até hoje. Tô adorando. Então, é hora do show. Olha só, em menos de 5 minutos já tem um cliente querendo ir para a sala particular. Esse barulhinho é do privado, tá me chamando pro privado. O internauta é exigente. Quer que o quarto fique mais claro para poder enxergar melhor. Tu tem como acender a luz aí, fazer alguma coisa? Ela obedece, deixa o ambiente mais iluminado. Coloca uma lingerie provocante e se exibe como pode. No mundo das cangirls, é assim. Quem paga, manda. O show da catarinense Jessie atrai ainda mais internautas. Ela entra no chat e, em segundos, clientes do mundo inteiro invadem a sala de bate-papo. 53, 70. Jessie dança, conversa em inglês. Welcome, guys. Welcome, my home. Em espanhol. Sí, hablo español, poquito, mas hablo. O número de visitantes aumenta a cada minuto. Yes. 280. Nem a presença da nossa equipe atrapalha o show. Gente, é Record que tá me filmando. Não é namorado. Não demora muito para a quantidade de observadores disparar. Yes, 700. Olha só, gente, tem menos de 10 minutos que ela entrou e já tem mais de 1000 pessoas com ela na sala. E eles estão dando presentes em dinheiro para ela. Depois de tantos agrados, Jessie decide retribuir. Dança de forma ainda mais provocante. E como aperitivo, revela mais um pouco do que eles poderão ver na sala privada. As apresentações que deixam os internautas horas em frente ao computador também dão prazer às modelos. Sim, já cheguei muitas vezes no orgasmo. Depende de você, ele tá num dia bom ou do cliente te conduzir? Da interação do cliente.
Mas nem tudo são flores na vida de uma stripper virtual. Eu não vou chegar e dizer, iludir nenhuma menina, chegar e dizer, ah, se você chegar e virar uma cangirl, você vai tirar tanto. Isso é mentira. O trabalho cobra um preço alto na vida pessoal. Você tem namorado? Não. Não tenho namorado. Não tem? Solteira. O nome de guerra é bem sugestivo. Sou modelo Rafa Sex. Não é só sexo comigo. Carinho, atenção. Pose de galã e desinibição diante das câmeras. Você vai ter tudo isso até mais, beleza? Então, espero vocês. Mas no fundo, ele guarda um segredo. E se for um cara reservado, assim, então, tipo, eu não tenho muito amigos. O stripper. É nesta kitnet alugada em São Paulo que Rafa Sexy ganha a vida. São 8 horas de trabalho, 5 dias por semana. São quase 4 horas da tarde, ele vai bater o cartão e começar a trabalhar. Não demora muito, o primeiro internauta aparece. Rafa convida o cliente para entrar no chat privado. O chat privado começou. Aí daí em diante eu já começo a ganhar dinheiro. Através da minha experiência, da minha sedução, entendeu? A partir de agora já tá ganhando? Já tô ganhando. Começou o trabalho. Ele se esforça para seduzir. Dança, provoca, se exibe na frente do computador. Olha só, o clima já está esquentando entre ele e o cliente e eu acho melhor a gente sair da sala aqui porque o negócio vai ficar impróprio. Rafa fica online durante 40 minutos. Tempo suficiente para dar prazer ao cliente e dinheiro ao stripper. Até onde você foi com o cliente? Até o limite. Depois do primeiro trabalho do dia, uma pausa estratégica. Vou poder recuperar as energias, né? Porque senão... A exigência física e mental é alta. Às vezes, é inevitável falhar. Já aconteceu já, porque tem cliente que entra na sala, já quer ver você já excitado. Já pensa que a gente, você tem que ficar do jeito, na hora que ele quer, entendeu? Que não é assim. Mas nem todos buscam sexo. Tem uns que entram aí só pra conversar. Só pra conversar, e a gente fica várias horas assim, conversando de vários assuntos. Para ele, o bate-papo serve para descansar e ganhar dinheiro. Vamos logo, não vamos ver. A gente conversando antes, então rolou um papo. Como é que você tá? Você tá bem? O faturamento aparece na tela do computador. Em um mês só, eu tirei 6.400. O teu último trabalho foi do quê? Foi da empresa de transporte, eu era conferente. Conferente. Você ganhava quanto? Eu ganhava, meu salário era 1.102, era o piso. Há um ano, Sara largou o emprego de costureira numa fábrica e alinhavou uma nova profissão, stripper virtual. A irmã já era cangirl e conseguia faturar um bom salário com os fãs na internet. Foi ela quem levou a caçula para o mundo do sexo virtual. Eu chamei ela e falei assim, vamos fazer uns shows comigo. Vamos? Achei que ela ia topar. Assim, no começo não aceitei assim, muito, assim, porque eu tinha muita vergonha. Tinha medo do que as pessoas achassem. 3 meses depois, encontrou o apoio que faltava. Onde menos se espera. Achei o namorado certo. Foi acontecendo naturalmente. Como ela já trabalhava com isso, aos poucos eu fui dando uma ajuda a ela. Os clientes, a maioria, eles sempre pediam. Mas às vezes eles perguntavam assim, tem amiguinhas aí contigo ou amigos? Aí a gente entrou de cabeça nisso e foi aperfeiçoando nossos shows. E hoje em dia tá bem legal. O namorado prefere se manter no anonimato. A minha opção de não mostrar o rosto é porque o show é da Sara.
Mesmo com o excesso de exposição, eles dizem que há vantagens no trabalho. Não tem que aguentar patrão, trabalho a hora que eu quero. A diferença é que o nosso trabalho envolve o prazer. Mês bom, assim, chega a ganhar 8, 9 mil. O show online do casal é intenso. 7 horas por dia, 4 vezes por semana. Todo dia vocês acabam transando durante as apresentações? Sim, todos os dias. O que a gente faz é real. Nessas 7 horas, vocês acabam transando quantas vezes? Ah, muitas vezes, várias vezes. De onde vem tanta disposição? Não tomo nenhum medicamento, nenhum aditivo, nada. Apenas coisas naturais mesmo que eu consigo ter uma boa performance durante 2, 3, 4, às vezes 5 horas seguidas. Uma vez ele falha? Assim, às vezes, assim, porque assim tem cliente assim, de uma vez, vai, tipo, muito apressado. Já demorou pra engrenar, mas falhar de ter que sair do show, não. É difícil acreditar, mas eles garantem, ainda sobra fôlego para namorar longe da câmera. Normalmente a gente faz o amor mesmo, mas depois que a câmera tá desligada, né? Será que um casal que se expõe tanto assim tem problemas com ciúme? Ele tem um pouco de ciúme de mim, eu também tenho. Mas... Alguém já se apaixonou por ela? Já, todo dia se apaixona. Todos os dias. E você sente? É normal já. E o que você sente? Eu sei que ela é minha. Um negócio que chamou a atenção de outros empresários. Comportado escritório na Zona Sul de São Paulo para um endereço mantido em segredo num condomínio de luxo. Aqui, entre piscinas e jardins bem cuidados, o negócio das strippers virtuais ganhou um formato mais ousado. Uma casa de alto padrão, muito bem decorada, em um condomínio na Grande São Paulo. Em cada cômodo, pelo menos uma câmera transmitindo tudo o que acontece aqui dentro, ao vivo, 24 horas pela internet. Bruna é atriz no mercado erótico há mais de uma década. No auge, fazia cerca de 60 filmes por ano. E hoje em dia, filme mesmo tem quanto? Hoje, filme mesmo é 3 por ano. Não tinha mais, porque eu vender um DVD a R$30... Se tem um cara ali na esquina vendendo ele por 5, isso você vai baixar ele em 20 minutos de um site pirata. A solução foi reduzir a produção de filmes e apostar no reality show. Os internautas pagam para acompanhar em tempo real a rotina das atrizes na casa. Já são 11 mil assinantes e 5 milhões de acessos por mês. Mas afinal, quem são essas pessoas? Os clientes. Para entender melhor essa história, conversamos com um internauta em Joinville, Santa Catarina, e outro em Recife. Os dois conheceram os sites por acaso. Eu tinha voltado numa festa, tava meio bêbado. Fiquei curioso pra saber como é que funcionava, né? A partir daí, começaram a usar o serviço com frequência. Geralmente, assim, quase todo dia eu entro, assim. Eu entro 2 ou 3 vezes por semana. E passaram a gastar cada vez mais tempo com as strippers virtuais. 10 horas da noite até umas 5 horas da manhã. 7 horas direto. Fiquei ali, conversando com várias, né? Uma diversão que, às vezes, sai cara. Quanto você gasta por mês com essa diversão? Em torno dos 900, 800. Tem meses que deve ser 300, 400 reais, depende. O internauta catarinense é solteiro. Procura as modelos para escapar da solidão à noite. Mas, às vezes, chega em casa e quer conversar com alguém. Nada melhor que conversar com uma menina bonita, né? Para ele, os sites são uma opção mais econômica do que um relacionamento real. Jantar, bebidas, motel, geralmente acaba gastando mais. Já o internauta pernambucano tem uma razão diferente para procurar as strippers.
Tô casado já há uns 4 a 5 anos. Os sites oferecem uma fuga da rotina doméstica. Eu acho que a traição ela só é quando você tá em atos. A minha questão mais virtual, eu não acredito que seja uma traição.